tá acontecendo. Mano, olha lá, olha lá. Estamos numa plateia já. Gentleman. Ah, mas ficou muito bem com a unidade. Vai tá vendo? Tá com música boa. Bato fato gentleman. Põe Vitas, na moral, por favor. Acharam, hein? Essa aí mesmo, foi bem alto. É, não é mesmo. Essa música é muito boa, muito louca, muito louca. Oi? Não, cara, já tô fazendo. Vamos fazer o que eu tô fazendo.